Fala aí, meus amigos do nosso canal de tecnologia, eu sou o Tito e neste vídeo eu vou trazer para vocês o teste dessa mini nona aqui, GTX 1650 Super, aquele lançamento delicioso da Nvidia, do nosso PC baratinho, usando como base o nosso PC baratinho. Nesse momento, nosso PC baratinho está ali usando o processador R5600, dois pentezinhos de 8GB, 3000 MHz, aquela placa-mãe B350, aquele dia do canal que custa 339 quando a gente encontrava em promoções, e é basicamente isso, né? Então seria a sugestão para você atrelar uma placa de vídeo a esse conjunto, essa delícia da 1650 Super. Para você que está chegando agora no canal, você mesmo que é inscrito recorrente, deve ter percebido que nessa série de R5 3400G e R5 1600, eu tô com a mesma camiseta, mas é isso mesmo. Eu tô aproveitando o dia de hoje para gravar aquele batidão. Todos, vários jogos no 3400G, entre outras coisas, bem como R5600, pra gente já fazer aquela limpa, pessoal. Porque muita gente me pede isso aí e não é sempre que sobra tempo. Então eu tô dedicando um vídeo pro jogo para que vocês tenham a melhor percepção possível do desempenho que esse conjunto pode entregar para vocês, tá? Então, realmente, vários vídeos com a mesma camiseta, mas o conteúdo está muito bom aí para vocês, eu espero que vocês gostem. Lembrando o seguinte, as memórias são de 3000 MHz, como eu comentei, memórias também baratas, tem aparecido em promoções na Kabum por R$190 cada pente de 8GB, tá? Tô utilizando 16 e é isso. Outro detalhe, R5 1600, ele tá com overclock para 3.9 GHz. E no primeiro vídeo dessa série do R5 1600, onde ele foi testado com CSGO, eu ensino a vocês a fazer overclock nele para essa frequência utilizando a B350M, ou seja, BIOS de placa-mãe Gigabyte como base e referência para que você possa também vir a fazer um overclock como esse. Não significa que você vai conseguir chegar a 3.9, de repente você pode chegar a 4.0, de repente você só chega a 3.7. Esse processador ele tem 3.2 GHz de clock como base e o turbo dele vai até 3.6, mas não é todos os núcleos. Então, eu acredito que a grande maioria deve conseguir fazer 3.8 sem dificuldades. Um outro detalhe é que agora, nesses processadores R5600 que são vendidos como novos, eles estão vindo com uma revisão nova, aonde eles se chamam R5600AF. Vou colocar aqui no card, pedi para o editor colocar aqui no card o vídeo da R5600AF, então assistam por lá. Para vocês que querem montar um PC baratinho, custo-benefício, vão utilizar essa base, de repente é muito melhor do que comprar no AliExpress um R5600, comprar em promoções da Kabum, onde ele aparece por quentão, 530, tá? Acessem o vídeo, vale a pena demais, é uma curiosidade muito grande que tem nesse vídeo. Não vou falar por aqui, não vou dar spoiler, acessem o vídeo por lá que eu tenho certeza que vocês vão gostar muito também. Então é isso, vamos aí dar uma olhadinha em como fica o Rainbow Six nessa configuração, tá bom, pessoal? Eu vou fazer o teste de duas maneiras. A primeira maneira é, eu vou colocar uma configuração gráfica onde eu peguei com uma jogadora profissional de Rainbow Six. Obrigado, Russa, tamo junto, tá? Ela passou, ela é uma pro player da Black Dragons de Rainbow Six. E a config gráfica que eles usam por ali, geralmente os pro players usam. É claro que existe diferença entre proporção de imagem, alguns preferem esticado, 4x3 e por aí vai. Mas enfim, é a config que ela usa, é a config que a gente vai usar como base para rodar o benchmark fixo. E depois também vou rodar tudo no Ultra, só pra gente ver a curiosidade do desempenho. Eu vou jogar também um casualzinho na configuração que ela colocou, não vou rodar no Ultra, porque realmente no Ultra, input lag, né, frame time mais alto, FPS mais baixo, não rola para jogo competitivo. Mas vamos lá então, vamos aí dar uma checada no R6 nesse conjunto. Bom galera, temos o Rainbow Six, essa é a qualidade gráfica, né, e o campo de visão em 90, basicamente tudo no baixo, né, tudo aí no baixo desligado, beleza? Vamos colocar análise de hardware para rodar aquele benchmark fixo, para que a gente possa ver então o desempenho do game, beleza? É claro que o benchmark fixo, né, muita gente já comentou isso aí em outros testes do R6, benchmark fixo ele não vai refletir exatamente o FPS que você vai ter dentro do jogo, e é por isso que eu vou rodar uma, jogar uma rodadinha casual. Também tem essa questão que no casual o mapa é aleatório e cada mapa tem o seu FPS, mas eu acho que testando assim já dá para você ter um bom parâmetro do que seria esse conjunto aqui da R5600 com a 1650 Super, né? Vocês têm essas informações na tela, o nome desse programa é Afterburner, MSI Afterburner. Tem tutorial dele aqui no canal também, é só fazer uma pesquisa por Afterburner MSI que vocês conseguem então monitorar o desempenho do computador de vocês da mesma maneira, beleza? Vamos lá, porque o teste já está acabando e depois eu vou startar uma casualzinha. Temos as informações na tela aqui então, média de 200, né? Temos aí máxima quase 300, enfim, mínima 134. Basicamente então, temos, segundo o benchmark fixo, um conjunto para 144 Hz em Full HD aqui no Rainbow Six. Vamos clicar aqui em multiplayer, organização de partida, só uma partida rápida para que a gente possa entrar em algum casual e testar então o desempenho dentro do jogo.
É, demorou bastante para achar a partida, achei até que tinha dado algum problema. Vou escolher qualquer lugar para dar o respawn. Pegar aqui a Twitch, confirmar loadout e esperar o pessoal então carregar. Porque realmente, né, galera, que eu comentei no início do vídeo, eu tirei o dia de hoje, né, de sábado para domingo, madrugadão pra gente mexer isso aí. Nesse momento é 5:02 da manhã. Então, cada vez menos pessoas aí jogando nesses horários, né? Então demorou um pouquinho para achar a partida, mas agora que já encontrou. E nós vamos entrar no servidor assim que o último jogador aqui do time inimigo carregar, né? Estão vendo a ampulheta por ali. Ele tá terminando o carregamento. Quero citar novamente, essa questão da temperatura não é agradável, vemos aí casa de 70, mas não dará defeito até 80 graus, tá? Não terá problema, não dará defeito. Não é agradável, né, estar nessa temperatura, mas também não dará defeito. Então, não precisam se preocupar. Esse cooler box, ele é um cooler box bem básico. Ele não tem a base de cobre, né? Então a temperatura realmente que ele vai aí é tentar segurar o processador não é o que a gente gostaria, mas como eu comentei, não dará defeito. Então não é uma preocupação. Os caras já acharam lá embaixo o bombear. Eu queria tentar encontrar alguma escada para poder descer. Eu consigo entrar aqui, mas o tempo já tá acabando, né? São só 10 segundos. Essa escada aqui, será? Olha o cara aqui, ó. Bom, enfim, vamos lá. O pessoal pelo menos encontrou as duas bombas. No teste que eu fiz do 3400G, ninguém encontrava nada, né? Mas enfim. Já tem tudo aqui, né? Já tem armadilha, já tem a loucura aqui, né? Ah, é dos inimigos. Assustei. Que isso, velho? Nossa! O cara pulou pra fora, né? E aí, deixa eu só marcar que não foi intencional, não foi intencional. Cara, eu acabei entrando na frente dele e ele me deu TK sem querer, né? Consegui matar o maluco, mas acabei entrando na frente dele. Então, acabei tomando um TKzinho aí. Vamos ver, parece que o cara voltou. Eu tô achando FPS bem alto, pessoal. Luz de CPU também está alta, é um jogo pesado, a gente sabe disso aí. Mas o desempenho tá realmente muito bacana. Na próxima rodada, eu vou tentar colocar no. Aliás. Eu vou só rodar um benchmark no Ultra, porque realmente jogar esse jogo no Ultra eu acho bobagem. Eu não acho que é uma boa, né? Eu testaria no Ultra, mas até testei no 3400G, mas fica meio injogável. Eu acho que não fica bacana, não. Aumenta muito o frame time e acaba ficando ruim para jogar. Enfim, perdemos aí, primeira rodadinha. Vamos mais uma agora. Nossa. Olha, eu acho que é bom parar a mira, né? Porque o pessoal está rushando. Lembrando que eu não sei jogar Rainbow Six. Eu não sou grandes coisas no Rainbow Six, então. Basicamente isso aí. Um monte de agente que o meu nem tá. O meu tá bloqueado, né? Teria que jogar muito mais o jogo para fazer mais pontos, mas. Enfim. Eu acho esse jogo muito inteligente, um jogo muito bem pensado. Mas eu não consigo jogar muito bem ele, não, infelizmente. Teria que treinar bastante. E é um jogo que você fica mais parado, né? Acaba tendo que focar mais no pixel em si do que em movimentação. Quer dizer, tem que se movimentar bem. Mas assim, é um jogo de mais de paciência. E eu acostumado um pouco com CS, com PUBG, que só soca o dedo no W e acabou. Aí fica essa situação. Olha só, desempenho muito bom, uso de CPU bem alto. Isso é normal, esse jogo é realmente muito pesado. É quase que eu não consigo matar um drone, né? Aquele outro round lá, os caras. Legal. Aquele outro round, os caras rusharam tudo, velho. Aqui até que tá mais tranquilo. Eles vão ter que vir pra cima. Então, o jogo assim, ó, que separa pixel. É um jogo gostoso. Só não é muito fácil. Cara fechando ali, beleza? Tudo fechado, hein? E essa nossa C4 aqui? Essa nossa bomba. É, tá um X aqui da galera, hein? Será que os caras vão conseguir entrar aqui, meu? Ó. E aí parar o pixel, né? Aquela coisa. Estamos vendo então que a R5600 basicamente está dando para 144 Hz. Desempenho bem gostoso, galera.
Nossa, já morreu o nosso. Difícil, viu? Será que eu vou conseguir clicar rápido? Já morreu mais um. É. Um HSzinho bom ali, eu dei. Esse cara vai passar a cal. Vamos ver. Vai checando aí o desempenho, pessoal. Vão checando esse desempenho. Vocês que querem ver FPS aqui dentro do jogo, vai olhando por aí. Eles gostam de rushar, mas são ruins de invadir, né? No final das contas. Quando eles têm que defender, eles acabam rushando, tiveram sucesso. Mas, 3x1. 3x1. Será que aquele maluco vai estar por aqui? Provavelmente sim. Eu nem vi. Juro pra vocês que eu nem vi direito. Foi reflexo. Foi uma balinha. Esse cara tava tecado já, né? Esse cara já tava tecadaço. Muito interessante ver que roda muito bem aqui, né, o jogo. Bom, só pra matar um pouquinho de curiosidade. Vamos tentar só. Vai ficar ruim, mas. Só pra. Né? Só pra galera ver como ficaria. Tudo no Ultra. Como é que ficaria isso aí? Tá? Vamos colocar agora. Parece que tá tudo no Ultra. Só confirmando aqui, ó, opções. Lembrando ali que no exibição tem o FOV, né? Que tá no máximo, acho que é 90. Vou começar aqui agora a partida. Isso aqui seria tudo no Ultra. O jogo tá mais bonito, mas ele está menos fluido. A movimentação no mouse eu sinto ela um pouquinho pior. Vocês viram ali que o FPS abaixou um pouquinho, mas ainda tá muito decente, tá bem altinho. Altinho aqui FPS, né? Tá bem gostoso. Então, nós temos aí essa situação, tá? FPS está muito bacana. Mas ainda prefiro jogar no low, tá? Prefiro jogar no low ali porque eu sinto o jogo mais gostoso. Eu sinto mais rápido, mais fácil de movimentar. Vamos ver aqui, ó. Gráficos, eu vou colocar no low. Tudo no baixo, baixo, desligado. Isso aqui desligado, ó. Aplicar. Acho que agora não vai ter. Todas as opções não vão ter efeito porque teria que fechar e abrir o mapa. Mas enfim. Vocês viram aí, né? Ficou. Aguardar o pessoal fazer aqui a invasão. Lembrando que eu tô jogando sem som, né? Então. Eita! Eita! Cadê, né? Agora uma incendiária aqui. Estão jogando tudo aqui, meu Deus do céu. Nossa! Foi lá biribinha do cara, jogou no meu pé. Ah, não teve como, cara. Foi lá biribinha do cara, o cara apareceu na janela e jogou no meu pé. Enfim, pessoal, esse aqui então é para vocês o desempenho no Rainbow Six, tá? Deixa eu só ver aqui, retornar ao menu, confirmar a saída da partida. Nossa, eu não sei nem se tem alguma estatística disso aí, mas deve estar uma zoeira muito grande, né? Porque eu fico só abandonando tudo. É, vamos lá, só para fechar aqui o nosso teste. Tudo no Ultra, ok. Análise de hardware, né? Que foi esse único teste que faltou a gente rodar. Então vocês acompanham aí essa finalização. Para ter uma ideia do FPS, eu achei um desempenho sensacional aqui no R5600.
Temos então, este é o resultado na tela para vocês, para que vocês possam comparar. Bom galera, esses foram então os testes do Ryzen 1600 com a GTX 1650 Super. É uma ótima combinação. Vocês viram aí que performance interessante? Bem melhor que o 3400G, né? Realmente hoje em dia 6 núcleos e 12 threads está sendo aí o mais recomendável, né? Processadores quad-core já não estão tendo a força que precisávamos aí dentro dos jogos, né? Então é basicamente isso. Esse vídeo faz parte de uma série de vídeos onde eu estou testando vários jogos nesse mesmo esquema, nesse mesmo formato. Então, se você chegou aqui pela primeira vez nesse vídeo, saiba que tem muitos testes iguais no 3400G em vários jogos. É um vídeo por jogo e do R5600 também. Bem como, se você quiser saber mais sobre essa placa, tem um vídeo dedicado onde eu explico tudo sobre ela, que é o primeiro vídeo que eu gravei com ela no meu computador com o Ryzen 3800X, mostrando até o desempenho no BF5, né? O que ela conseguiria fazer no BF5. Mas é isso. Se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho para que vocês não percam não só esses testes e essas novidades, bem como coisas novas e boas que estão por vir aqui no canal. Grande abraço e até a próxima!